Salve, salve galera, beleza? Pessoal, iniciamos mais uma silagem. Hoje vou estar respondendo uma dúvida que é frequente aqui nos vídeos: quanto tempo a silagem pode ficar armazenada né, nos sacos. Vou mostrar um pouco da dinâmica do serviço, vou passar algumas dicas que é justamente para você conseguir aumentar o tempo de conservação da sua silagem, tudo isso é importante. Vamos mostrar a área de serviço, né, todo o nosso processo manual, vamos falar um pouquinho das máquinas. Outra pergunta frequente é onde comprar as embalagens. Pessoal, vou estar tá deixando o número né do nosso fornecedor aí da Siloplast para vocês. A gente compra com eles né, há mais de ano, tanto as embalagens 180 quanto as 200 micras estão em promoção esse mês. Aproveita então para já garantir seu estoque aí para as próximas silagens. Tá o número aí, o link também tá na descrição do vídeo. Acesse aí que esses aí a gente pode falar para vocês que a qualidade é excelente. Pessoal, dá uma olhada aí, ó. Esse é aquele milho LG, esse aqui ficou praticamente abandonado, meus amigos. A gente plantou esse milho duas vezes e os pássaros arrancaram. Então, esse ficou bem sofrido, tem uns pés desigual, novo, uns pés velho, mas a gente conseguiu pelo menos dessa vez, né, deixar ele chegar num ponto bacana. Vou mostrar ali para vocês depois como que tá o ponto, mas só para vocês ver, como que essa lavoura estava fraca. Aqui nas beiradas onde repetia a irrigação, ele ainda está um pouco melhor, tem um corredor de baixo em cima bem bonito. Mas pelos meios aí tem alguns pés bem, bem fracos. Assim como o feroz, é, ele apresentou bastante espiga, formou bastante espiga, mesmo com o um pé fraco, ele só não é tão resistente, tão rústico. Aqui mesmo ó, a gente percebe, ó. Esse aqui é um milho novo, do lado ali é o feroz e esse aqui é o LG. Ó. De um lado do outro aqui a gente vê que a carreira do LG. Entra a carreira do e já fica para trás, ó. mas o que a gente tem lá em cima é dele, tá bem bonito. Esse aqui para baixo é tudo feroz. e esse aqui é o LG. Mas vamos lá, vamos fazer essa silagem, vamos ver o que vai acontecer aí. O rendimento vai ser pouco, mas nada pode ser desperdiçado. Para vocês ver o ponto, olha só, esse aqui já tá um milho, né, já realmente secando, um ponto bom para a gente fazer a silagem. E percebam, meus amigos, que esse milho ó, teve ataque de lagarta aí na, nas pontas da das espigas, né? Esse é o LG. Ele se mostrou um pouco mais sensível às pragas e doenças do que o feroz tem sido. Para quem não conhece, né? nosso sistema funciona assim. A gente vai puxando né? no carro, tudo manual. Para muitos, isso pode parecer nossa, que trabalhão! Realmente é um trabalho né? pesado. Por exemplo, hoje tem previsão de chuva duas horas. Então eu vou cortar um pequeno corte, vou fazer. No dia que a chuva der uma trégua, eu continuo fazendo a parte de baixo. Esse tipo de liberdade a gente não tem né, quando a gente vai fazer o serviço pagando um trator ou pagando alguém para te ajudar. Então, ter o seu próprio equipamento ajuda bastante nesse quesito. A gente pode ir fazendo de acordo com a nossa realidade e a disposição do tempo e do clima. Só essa é só a primeira remessa né, do que a gente vai fazer, mas queria mostrar para vocês a qualidade né, do picado dessa máquina: tem uma PP47 né, da Pinheiro com motor 15HP Kawashima diesel. Meus amigos, olha só, esse aqui, pessoal, é um ponto bacana para quem quer armazenar a silagem por longo período. Já está um grão com amido mais duro. E é uma silagem que já está com ponto de matéria seca né, mais elevado. Então, uma silagem dessa daqui, bem armazenada, no processo aí de silagem sacada que a gente mostra para vocês, facilmente você consegue mantê-la aí por um ano ou mais. Por muitas vezes, né? Talvez vocês viram a gente fazendo silagem com um milho um pouco mais novo. Mas é porque no auge da seca, as pessoas né, com necessidade da silagem para tratar dos animais e as maritacas né, também, com fome atacando mais, a gente algumas vezes teve que antecipar o corte. Mas o ideal é estar tá fazendo o corte nesse ponto, quando você já consegue ver perfeitamente né, os grãos duros aí. Então você consegue ver a participação de grãos. Daqui a 30 dias, a silagem já está boa para o consumo e, se bem armazenada, tudo correndo bem ela pode ficar armazenada mais de ano aí. A gente já chegou a deixar por sete meses sem nenhum problema. É importante cada vez que for trabalhar amolar as lâminas, né? Trabalhar com a máquina sempre bem regulada. Mas vamos lá, meus amigos, tem muito serviço para hoje. Daqui a pouco vamos ligar em sacadeira aí. A nossa é a RS-35G da silari pessoal. E vamos estar tá mostrando para vocês mais sobre o serviço. E falando mais aí sobre a conservação da silagem, mostrando mais um pouquinho da nossa rotina aí fazendo silagem. Apenas eu e meu pai. Dá um joinha aí, velho. Pessoal, chegamos aí com a última viagem. Foram cinco viagens. É meio dia agora. E essa é uma das vantagens que eu falei com vocês. A vantagem da gente ter o nosso próprio equipamento, que a gente segue o nosso ritmo, né? Como eu falei, tem previsão de chuva para daqui a pouco. O tempo já está bem carregado. Então a gente já vai parar e vai começar a ensacar. Acompanha com a gente aí que a gente vai dar mais algumas dicas e mostrar aí como é feita a nossa silagem ensacada. E meus amigos, se vocês estão reparando, essa daqui já deve ser a terceira camisa que eu estou usando só nesse vídeo, ainda é meio dia. Pessoal, se alguém falar com vocês que isso aqui é um serviço fácil, foge porque estão mentindo. Isso aqui é um dos trabalhos mais puxados né, que a gente tem aí na propriedade, que é o dia de fazer a silagem. Mesmo o maquinário sendo bom e aumentando muito aí o nosso rendimento de serviço, ainda assim ó, tem que soar muito para dar conta. Pessoal, pedi meu pai para colocar aí só para vocês verem. Vou pedir ele para tirar o saco aqui da, da máquina e erguer ele. Saco saindo realmente bem compactado, bem liso, né? um saco pesado. Pessoal, eu sempre insisto nisso. Regula o tamanho da partícula. É isso aqui que vai fazer a sua máquina trabalhar bem. E essa máquina aqui, ó, nem misturador ela tem. É o modelo simples. E vocês viram? Nem bota a mão na máquina. E sai aí, ó, totalmente compactado. Mas por quê? Partícula de corte excelente. Inclusive, essa semana eu estava vendo um vídeo de um canal, né, fazendo a silagem do Capiaçu com a máquina parecida com essa. A sacaria não estava ficando tão boa, mas por quê? O trator que estava fazendo para ele prestação de serviços não estava bem regulado e estava cortando muito mal. Então, meus amigos, é complicado para você ter uma silagem de qualidade, principalmente para quem quer que ela fique armazenada por um bom tempo, o tamanho de corte e você tentar encher o máximo possível. Deixando o mínimo de espaços ocos. Porque, pessoal, a fermentação ela se dá na ausência do oxigênio. Então, quanto mais cheios, mais bem compactados, melhor vai ser a fermentação. E a fermentação eficiente vai aumentar a durabilidade aí da nossa silagem. A fermentação que ocorre aqui é na ausência do oxigênio. Então, pessoal, tem muita gente que, inclusive, pergunta se precisa do inoculante. O inoculante nada mais é do que você já entregar um número maior das bactérias que já estão presentes aqui. Então ele é um aditivo que serve principalmente né, para acelerar o processo. Ele já entra né com a população de bactérias para estar tá acelerando o processo de fermentação. Mas mesmo a gente que faz sem o inoculante, essa silagem vai fermentar perfeitamente, a ótimos resultados, porque a gente realmente dominou o processo de fazer a silagem. Partícula de corte correta, sacos cheios em né bolsões de ar mas por quê? Maquinário bem regulado. Isso aí é a experiência que a gente vai adquirindo ao longo do tempo. Assim a gente consegue ter uma silagem que vai poder ficar armazenada por longos períodos. Obviamente, não aqui, meus amigos. Essa silagem vai para debaixo da lona ou para um depósito fechado. Não adianta você fazer tudo certo e armazenar errado. Tem que botar no local protegido e aí sim é sucesso. Meus amigos, acabamos de finalizar, né? sacamos ali 63, acabamos agora, é 3 horas da tarde, conseguimos terminar antes da chuva. E Pessoal, né? Para um primeiro dia, valeu bem a pena. Estou satisfeito com o rendimento. Ao que parece, a área vai render uns 30 ou 40 sacos a mais do que eu estava planejando. Então, né, já cobre aí os custos da semente que foi o que eu mais gastei lá plantando e replantando. Mas estou muito satisfeito, Meus amigos. Resumindo, né? Se a silagem for bem feita, partícula no tamanho certo, cortada na hora correta, né? Você vai conseguir armazenar ela aí por muito tempo, mesmo sem utilizar o inoculante. O inoculante nada mais é, é uma forma aí de estar tá acelerando o processo, já que ele entrega aí uma população de bactérias que vão estar tá agindo aí na fermentação. É. Não sou o canal mais adequado para ensinar vocês essa parte técnica, mas no geral é isso que está aí. A gente consegue ter uma silagem de qualidade que vai durar muito. Basta agora, né, armazenar ela no local correto. Não pode ficar exposta assim, correndo risco de algum animal vir aí e estar tá causando algum furo. Qualquer microfuro que tiver já é o suficiente para essa silagem não durar muito tempo e começar a estragar. Mas meus amigos, espero que vocês tenham gostado aí. Deixa o like para fortalecer o nosso trabalho. Qualquer dúvida, né, pode deixar nos comentários. E se você estiver precisando de sacarias para sua silagem, entre em contato aí com a Siloplast, que eles enviam para todo o Brasil, né, preço de fábrica aí, vai poder te atender numa boa. Valeu, galera. Forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.